Os líderes do partido PRD, que formam uma federação que apoia uma candidatura do deputado estadual Roberto Costa à Prefeitura Municipal de Bacabal, teve um momento especial de reunião, de alinhamento com outros partidos para poder declararem apoio e, acima de tudo, participarem. Um momento especial que é o lançamento da candidatura do deputado à Prefeitura Municipal de Bacabal. A convenção Bacabal do jeito que o povo quer. Para nós aqui é uma grande alegria. Satisfação estar recebendo as pessoas de Bacabal, a comunidade de Bacabal na nossa casa para promover, comungar uma alegria e acredito que toda a comunidade, não só os que estão aqui, mas que não puderam vir, estão todos irmanados conosco para, com o mesmo propósito. Portanto, nós nos sentimos muito bem, felizes em receber todo esse povo aqui. Para nós, quanto mais espaço tivesse para encher de gente aqui, cada vez melhor, seria melhor. Seu Expedito, de onde surgiu essa ideia desse momento de reunião, de estreitamento de informações e ideias nesse momento? Olha, isso aí foi uma ideia do Expedito Júnior, ele que idealizou, junto com o deputado Marreca, né? E o grupo. E nós estamos aqui para apoiar de todo o coração, toda a vontade, esse momento importante, até a hora das eleições. É um momento muito especial. Hoje é o. Posso dizer que é o pontapé inicial do nosso partido, eu como presidente do PRD e o Expedito Júnior também do PRD. É o nosso pontapé inicial hoje na campanha com o nosso amigo Roberto Costa. Nós fizemos questão de fazer esse evento aqui, convidar os amigos, convidar o nosso amigo Roberto Costa, convidar o doutor Emílio, Edivan Brandão, Davi Brandão. E você, como está vendo, os nossos amigos estão aqui participando. E se Deus quiser, vai ser uma noite de muita festa, muita alegria. E a nossa é uma união para o Bacabal. O que nós queremos é isso, é o desenvolvimento e a união para o Bacabal. Vocês que vêm de uma família tradicional aqui na cidade de Bacabal, como é para vocês analisarem e verem essa opção que é para poder ser escolhida futuramente? Não, é muito bom. A gente sempre, a minha família, nós sempre fizemos uma campanha com uma campanha de união. A gente nunca foi de fazer política de atacar ninguém, né? O velho Sarney já disse, de política você não tem inimigo, tem adversário, né? E os adversários de hoje, amanhã pode não ser. O bom é que a união está prevalecendo e nossa família está unida junto com nossos amigos. Eu fico muito feliz por estar aqui hoje na cidade de Bacabal, juntamente com todo o nosso grupo, nosso pré-candidatos a vereador, nosso líder Expedito Júnior, a sua família como um todo, participando desse grande encontro. Aqui hoje é o pontapé inicial do nosso apoio definitivo ao querido deputado estadual Roberto Costa. Roberto, que ao longo desses anos construiu esse momento para chegar até aqui, e não tenho dúvida que faremos irmanados uma caminhada vitoriosa para poder Bacabal continuar no caminho certo. A gente sabe que será um governo de continuidade e que vai trazer muitos apoios de Brasília, muitos apoios da Assembleia, muitos apoios do próprio governo do estado para fazer com que a vida dos bacabalenses melhore cada dia que passa. E eu em Brasília estou à disposição para poder viabilizar recursos e ver essa cidade importante do estado do Maranhão continuar se desenvolvendo e crescendo a passos largos para poder a gente ver as pessoas vivendo cada vez melhor aqui em Bacabal. A gente pode perceber que são diversos partidos que declararam esse apoio por escolher uma opção que com certeza vai beneficiar a comunidade. Roberto tem a ampla maioria de partidos o apoiando, né? Hoje está se integrando mais vários partidos e eu, como deputado do PRD, representante do PRD, fico muito feliz em poder estar aqui representando a estadual e a nacional do meu partido, endossando e aprovando essa
essa integração do nosso partido. É um dia especial, né? Um dia de decisão, é um dia que a gente vem aqui declarar publicamente e o nosso apoio ao projeto Roberto Costa, né? Um projeto que nasceu do povo, onde a gente conversou muito, eu refleti muito na minha posição e entendi nesse momento que o momento que é atender ao desejo do povo. Roberto é um cara preparado, é um cara experiente, já tentou outras vezes, está no momento dele, tem um alinhamento muito bom com o governo do Estado, eu vejo que a gente pode contribuir de outras formas e eu trouxe todo o meu grupo, todo o partido, a força do partido, o deputado Tarcísio Maracanã Filho, para a gente apoiar e declarar apoio ao Roberto Costa nesse momento, para a gente ir rumo à vitória, fazer uma gestão de 2025, nos próximos anos, de muito avanço, com muito mais apoio, né? Um time bem formado, um time mais experiente. Então eu estou aqui muito feliz com essa decisão e tenho certeza que vai ser vitorioso. Acredito, outrora você foi também candidato a prefeito aqui na cidade de Bacabal. O que lhe levou a declarar esse apoio nesse momento ao deputado Roberto? Eu acho que é tudo um tempo de Deus, né? Eu fiz aquela primeira campanha em 2020 com muito orgulho, fiquei muito feliz com o resultado, tirei quase 19 mil votos. Então foi um resultado esplendoroso, uma empatia muito grande com o povo. Eu tenho um desejo no meu coração muito grande de ajudar essa cidade. Mas a gente pode da cidade de várias formas, e a gente não pode atropelar as coisas e o tempo, né? Esse momento a gente tem que perceber, tem que ter sensibilidade, o que é que o povo deseja, o que é que o povo quer, e eu percebi no Roberto um desejo muito grande dele de ajudar a cidade, ele tem feito isso ao longo do tempo da história, uma coligação, uma formação política alinhada com a gente, eu faço parte do governo do Estado. Então, eu vejo esse alinhamento muito forte, porque não é um momento propício. Em vez de eu enfrentar ele, eu vou me unir com ele, ajudar ele, colaborar com a gestão e trazer para Bacabal a minha experiência, o meu apoio, fazer com que o Bacabal avance com a pessoa dele. Agora é uma união para deixar Bacabal do jeito que o povo quer. Com certeza, a minha palavra foi essa aqui na mensagem que eu deixei para meus amigos aqui nesse evento maravilhoso. É atender o desejo do povo, a gente não pode ser contra o povo. Uma eleição, ela parte principalmente do povo. Não importa a formação política que você fez, os apoios dos partidos, a estrutura da campanha, mas importa o desejo popular. E aí o desejo popular, quando casa com um cidadão, uma pessoa que tem experiência, que tem a vontade, tem um amor pela cidade também, a gente fica feliz e vê que Bacabal está no bom caminho. Eu, como filho de Bacabal, como filho da terra, que amo essa cidade, vejo que está em boas mãos e vou ajudar da melhor forma possível. Com certeza, a política ela é dinâmica, a política ela é diálogo, é de conversa. Você pode fazer política contra, pode fazer política a favor. O que você nunca pode fazer é de respeitar uma pessoa. E o prefeito Edvão Brandão sempre foi esse cara respeitador, esse cara que sabe fazer a política de uma boa vizinhança, uma política com diálogo. E o grupo do prefeito Edvão Brandão, cada dia que passa, cresce mais, avança, melhora, porque existem integrantes que vêm para somar, para contribuir. E essa reunião é justamente para mostrar esse potencial que tem. Novos amigos que estão acompanhando o grupo, grupo da Vitória, grupo do prefeito Edvão Brandão. Pode perceber que é uma família tradicional. E família tradicional quer sempre o bem para a cidade, quer o bem para a sua família. E aqui é mais uma vez uma prova disso. Com certeza, a família é muito tradicional na cidade de Bacabal. Tem serviço prestado, tem seu trabalho com a população. Foi candidato a prefeito também, o Expedito Júnior, aqui na cidade de Bacabal. E hoje apoia esse projeto do prefeito Edvão Brandão, do deputado Roberto Costa. Mas principalmente apoia o projeto da cidade de Bacabal. Com certeza, é um momento de grande importância para a política municipal da cidade de Bacabal, onde a gente tem liderado o grupo com muita responsabilidade. E eu fico muito feliz por esta união e em prol de uma cidade cada vez melhor. Onde o Expedito Júnior, que era o nosso adversário político, mas sempre foi nosso amigo, hoje declara o apoio ao pré-candidato Roberto Costa, com muita felicidade, minha como gestor, em coordenar um grupo unido em prol de uma cidade cada vez melhor. É um trabalho de formiguinha que ao longo dos anos foi conquistando parcerias e se tornou esse maior grupo político já visto. Com certeza, eu como prefeito tenho procurado de todas as formas fazer o melhor, unir todas as classes políticas, porque é uma demonstração do amor que eu tenho pela cidade de Bacabal. E eu fico muito feliz em começar uma nova eleição na cidade de Bacabal com um grupo mais uma vez unido e desta feita o maior grupo que Bacabal já viu em prol de uma união perfeita, apoiando o Roberto Costa como nosso pré-candidato a prefeito da cidade de Bacabal.